coração a abrir. Vamos ser com o jogo de 2-17. Aí está a Murilo. A pesar de falar, vou para a partida. Sérgio, a abertura ali no lado esquerdo. Muito bem jogado. Há que envolver, o Edu tem que envolver muito bem aquilo por isso. Precisamente, atenção a esta possibilidade de rebote. Espaço. Vai para dentro, passa por Nuno Tavares, vai para o rebate. Mas passem já dele. Thank you.
equipa do Estrela.